Ho, shut the up. Fala rapaziada, Tavares 160 na área, e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como deixar a moto com um ronco esportivo com apenas uma latinha, rapaziada. Pode ser de refrigerante, pode ser de desodorante, apenas uma latinha para deixar sua moto com ronco esportivo, e serve para qualquer moto, rapaziada. Então qualquer moto vai ficar com som esportivo com apenas uma latinha. Esse vídeo na verdade é uma experiência também de um vídeo que eu vi aí de uns caras da Indies que fizeram isso e eu achei bem legal e vim trazer aqui no canal pra vocês, rapaziada. Então antes de começar o vídeo, eu já vou pedir pra vocês deixarem um like, que ajuda muito o canal a crescer, e se você não for inscrito, seja bem-vindo, inscreva-se no canal. Depois de inscrito, clica no sininho que fica lá do lado de inscrito mesmo, para ativar as notificações e não perder nenhum vídeo que eu postar aqui no canal. E também, você que sempre comenta e sempre deixa o like no vídeo, pode receber salve, rapaziada. Então quer receber um salve aqui no canal do Tavares 160, tem que sempre comentar nos todos os vídeos que eu postar e sempre deixar o like, rapaziada. Então essas pessoas vão receber um salve agora porque elas sempre comentam e sempre deixam um like no vídeo. Então salve para... Então salve aí pro Jefferson Rafael, Guelo 160, Paulinho Motovlog, João Pedro, Wesley Gomes, Roilson Gomes, Paulo Neto, Juan Carvalho, Felipe 46, Digo Júnior, Jonas Manuel, Professor Fabrício, Miller Santos e Melk Zemolder. É nóis, rapaziada. E um salve pro Anderson Santiago aí que fez aniversário essa semana aí. Ele pediu pra mandar um salve. Salve dado. Salve dados, rapaziada. Então agora vamos pra moto pra fazer essa experiência aí com a latinha, deixando a moto com o ronco esportivo. Lembrando aí, a moto tem que estar com escapamento original pra estar fazendo essa experiência, rapaziada. Então vamos lá. Então, rapaziada, estamos aqui na Rodo Grau pra fazer agora a experiência aí, como deixar sua moto com som esportivo aí, ó. Qualquer moto com apenas uma latinha, pode ser de refrigerante, pode ser de desodorante aí, rapaziada. O que a gente vai precisar? Primeiramente aí, a latinha, como eu já tinha mostrado pra vocês. Uma barrinha de ferro, pode ser igual essa que eu tenho, que é uma abraçadeira, mas que ela é maleável. Ou um ferrinho apenas pra grudar a latinha aqui no escapamento. Tecnicamente, também a gente precisa de uma fita isolante aí pra prender no escapamento, rapaziada. E como que a gente vai prender isso no escapamento? Dá uma olhada. Primeiramente aí, galera, você vai ter... para ficar firme. Já aprendi aí, rapaziada, como vocês puderam ver. E agora como que eu faço no escapamento? Eu coloco aqui, ó. Pera aí, deixa eu só ajeitar aqui. Mas o escapamento eu vou pôr aqui assim, ó, rapaziada. Agora vamos prender aí, rapaziada, no escape, a latinha. Como eu disse, só com a fita isolante mesmo. O escapamento tá quente, então eu tô tomando cuidado.
Ó. Ó a brisa. Olha o barulho que tá fazendo, rapaziada. De um oco. E parece aqueles escapamento, mano, que é aberto, boca 8, quando não tá acelerando. Igual aqueles também boca 0. Tá mais ou menos assim o barulho. Vamos dar uma acelerada pra ver? Tá vendo, rapaziada, o som? O som ficou mó brisa, rapaziada. Aí, ó, quem paga 800 conto no escapamento aí, ó, da Dory, de outras marcas aí, G-Escape, mano, vai ficar com um ronco da hora. Com uma latinha você pode ficar com escapamento esportivo, sem precisar pagar muito caro. Dá uma olhada. Dá mais uma acelerada aí pra vocês verem. Brisa, né, rapaziada? Galera, eu vou tentar dar uma voltinha aqui na Rua do Grau mesmo com a moto, pra vocês verem como que fica passando com a moto. Vou deixar a câmera aqui gravando no tripé. Sente o som aí, rapaziada, do escapamento esportivo. Tá ficando apenas R$1 que é a fita isolante. Meio brisa, né, rapaziada? Mas é uma experiência aí que eu quis fazer. Como eu disse pra vocês, vi esse vídeo aí em outros países, aí na Índia, pra deixar a moto com som esportivo. Eles fazem isso lá. Eu quis testar aqui, realmente dá certo. Mas eu não teria coragem de sair com isso aqui na rua não, rapaziada, ó. Não teria coragem não. Vou dar a última ligada aí pra vocês verem. Então é isso aí, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, deixe seu like, e se você não for inscrito, se inscreva no canal. Depois de inscrito, clica no sininho lá do lado de inscrito para ativar as notificações e não perder nenhum vídeo do canal. Lembrando aí também, rapaziada, me siga nas redes sociais, Instagram e Facebook. Lá eu posto novidade dos vídeos que vão rolar no canal, rapaziada. Não esquece, Instagram e Facebook, Tavares 160, pesquisa lá que vocês vão achar. Tamo junto, Vral. Fui! Hold up.